Eu acho que as OTTs, as Netflix e as Amazons e o HBO que vem aí, acho que são excelentes ideias. Ou seja, quem teve a ideia de transformar uma coisa que nasceu nos Estados Unidos, que era um videoclube e que estava em falência, né? Aquela coisa de quando uma coisa corre mal, às vezes pode surgir outra que ainda é melhor. Acho que é uma grande ideia. E acho que vem, obviamente, para uma necessidade que as pessoas tinham. O ver o que eu quero, quando eu quero, onde eu quero, é uma coisa que nós temos agora. Quer dizer, há 20 anos ninguém imaginava como é que eu posso ver televisão quando eu quiser, posso ver uma série. O que é que nós tínhamos? Tínhamos realmente a cassete VHS e depois as séries e os DVDs. Né? Mas pensar que tenho na minha televisão, que é só carregar lá e ver a série, ou ver o filme, ou ver. Não era. Eu acho que era impensável e eu lembro-me de estudar isso. Na viagem que eu fiz a pensar quando é que eu ouvi, quando é que eu tive contacto com a internet e quando é que eu ouvi, uma das coisas que me recordei foi uma aula do Dr. Balsemão na faculdade, em que ele me dava uma aula de multiplataformas e gestão de mídia, etc. E ele falava do ver a televisão onde, quando e como se quiser. E eu achava, quer dizer, achava que era o futuro, mas é aquelas coisas que nós ouvimos e pensamos. Vai acontecer daqui a muito tempo, ou então quer dizer, isto é uma ideia, mas depois na prática como é que isto vai ser possível? Pronto. O ser possível e o acontecer, acho que as Netflix são uma excelente ideia e que vêm dar ao consumidor aquilo que ele quer. Okay? Tal como o andar para trás, o chamado andar para trás, para vermos uma coisa que deu esta tarde, e que depois já deu há 7 dias e que cada vez vemos mais pessoas a fazê-lo. E a gravar programas e a ter os filmes. Não acho que seja um duelo de titãs com a televisão. Acho que são coisas completamente diferentes e acho que as pessoas escolhem. E aqui não estou a falar de qualidade. Eu, para mim, a televisão que é feita em Portugal toda tem muita qualidade. Há programas melhores e há programas piores, mas tem muita qualidade mesmo. E acho que a internet em Portugal também tem muita qualidade. E acho que as Netflix e as séries dessas plataformas também têm qualidade na produção e têm qualidade no envio do sinal que nós recebemos em casa. Agora, são coisas muito diferentes. São coisas muito diferentes porque nós escolhemos ver televisão e os canais de notícias têm muita audiência e os momentos, por exemplo, futebol em direto têm muita audiência. Já se sabe, já está estudado. Conseguimos ver pelos resultados que está lá. E o Netflix tem vindo a aumentar em Portugal, não é? Portanto. E outras coisas também têm vindo a aumentar. O que nós chamamos os outros, quando nós fazemos as audiências todos os dias, e os outros em Lisboa, né? Pois isto, nós também estamos a falar, não nos podemos esquecer que há nichos, né? Em Lisboa, o consumo de televisão em Lisboa é uma coisa, o consumo depois mais a norte ou mais para dentro é outra. Mas os outros é tudo aquilo que é considerado, que é visto no televisor, e que não é a televisão. Pode ser Netflix, pode ser YouTube, pode ser essas gravações de 7 dias. E nós vemos as audiências todos os dias e vemos esse valor a crescer, e às vezes é quase igual à soma dos canais de FTA, mais os outros, e o cabo, FTA, que é o canal aberto, SIC, RTP, TVI, os canais cabo e depois o que nós chamamos os outros. E que também a pirataria, que também não podemos esquecer, que há um consumo de televisão pirata. Enorme e que também vai para os outros. Okay? Pronto. Portanto, os outros é realmente muita coisa, mas e cá está a crescer e a fazer quase 50-50. Isto aqui é em números absolutos, não é tanto, mas pode, se quisermos, em alguns dias ou alguns momentos, pode acontecer. Netflix, acho que é um grande negócio. Negócio pela subscrição, uma grande ideia, não sei se é um grande negócio. Okay? Pronto. Não tenho dados para poder avaliar entre o que não conheço o detalhe de valor, mas duvido que o dinheiro que é gasto em produção e o dinheiro que é gasto em subscrição não tem publicidade e que dê uma rentabilidade de milhões. Deve dar alguns milhões. Agora, não sei se é o futuro. Deixa de haver canais de televisão e passa a haver plataformas tipo Netflix. Não sei, tenho algumas dúvidas. A Netflix dá-nos as séries e os filmes que nós vemos quando queremos, voltando aí. Mas
além de sermos animais de hábitos e de termos uma estarmos por, quase, é quase cultural, a televisão faz parte da nossa vida. A televisão, e neste caso até a televisão de televisor. Em família, há o momento de ver televisão em família. Agora podemos estar sentados no sofá, e eu não sou socióloga nem nada parecido, portanto não tenho nenhum estudo, mas acredito que ainda continua a haver o hábito de estar à volta da televisão, mas podemos estar cada um com o iPad, com o telemóvel, com o jornal, com a revista, com outra coisa qualquer. Mas que está lá o televisor, e está lá a televisão, e há uns momentos em que nós vemos e falamos. E vemos aquilo que a televisão nos dá, ou dizemos não quer ver isto e vou ver uma série ou um filme, na Netflix ou outra coisa qualquer. Mas depois chegamos lá, ao Netflix, e é tipo o menu do restaurante com 20 folhas, não é? E tem tanta oferta que eu já não sei o que é que eu escolho. Então vou sempre escolher o bitoque com batatas fritas. Eu não como carne, mas eu ia sempre escolher a salada ou o peixe grelhado. Porque dá trabalho escolher. Ou seja, nós queremos escolher. O ser humano quer escolher. Quer ter a oportunidade de escolha, que é ótimo. E temos muita oferta, mas depois dá trabalho de escolher. E depois não gostamos. E depois, por isso é que alguns estudos dizem que nós chegamos a casa e andamos até ao canal 10. Portanto, vamos ver os pratos que são habituais. E depois, a seguir, sabes bem, quero este, não quero este. Ah, hoje, se calhar, apetecia-me experimentar uma comida diferente. E vou ao Netflix. Chego lá, vejo um bocado um filme ou vejo uma série. A possibilidade que o Netflix dá de ver a série toda a seguida, por exemplo, os episódios todos seguidos. Nós também víamos em DVDs, portanto, e também víamos, comprávamos a série e víamos os DVDs todos de seguida. Netflix agora também dá essa possibilidade. E gostamos. Depois, para ir ver outra série, perguntamos a um amigo, é preciso ter um curador, alguém que escolhe as séries por nós. E eu acho que um programador é muito válido. Eu gosto muito de televisão, sempre trabalhei em televisão e acho que é preciso saber programar. E o saber programar é saber escolher e estar sempre a atualizar. A Netflix, se for uma pessoa, eu estava-te a dizer, eu tenho Netflix em casa. Não vejo muito Netflix. O meu filho vê Netflix, eu não vejo muito Netflix. Porque trabalhar em televisão, eu fico cansada de televisão. Estou sempre a ver televisão todo o dia. E quando quero desligar, o chip não pode ser olhar para o televisor. E depois, ou vou ver uma coisa específica, mas para mim é trabalho. Vou ver uma série porque ter Netflix para mim é trabalho. É estar a ver o que é que o Netflix tem, ou o que é que a Amazon tem, ou o que é que. Portanto, estou sempre em modo de trabalho e não em modo de lazer.